Fala galera, tudo beleza? Tudo chique no último? Até no finalzinho? Ou tá mais ou menos? Eu espero que esteja tudo ok, porque hoje eu vim falar algumas novidades, digamos assim, para outubro que nós vamos fazer, mas nós vamos apresentar em novembro para vocês, porque né, muitos eventos e tudo, até a gente sintetizar isso aí, editar vídeos e tudo mais, vai demorar um pouquinho, mas nós vamos fazer. Então, vem comigo que hoje é dia de novidades. Novidade, não sei se vocês já perceberam, né, nos outros vídeos, é a nova GoPro! Opa, tá perguntando. Gente, eu ganhei a GoPro, é sério. Eu tinha comprado uma GoPro e deu errado, era usada, deu errado, tive que devolver, externar pagamento e tudo, aí eu tive que gastar dinheiro com outras coisas, então eu fiquei sem a GoPro e tava sendo muito importante. Aí um amigo meu de São Paulo falou assim, eu tô com essa GoPro aqui, eu não tô usando. Falei, opa, chique, quanto você quer? Falei, não, não quero nada. Falei, como assim você não quer nada? Como assim? Aí falei, não, não quero nada, não, tá entuiando aqui minha estante. Falei, ué, então tá bom, né? E aí ele me deu a GoPro e eu estou fazendo muito bom uso dela. Muito obrigada, de coração mesmo, de verdade. Vai me ajudar pra caramba fazer os vídeos. Eu só que assim, eu tô aprendendo ainda a mexer, então vamos por partes igual o Jack, porque senão, velho, é muito pra cabeça. Fora a GoPro, aí tem os eventos, né, que já estão marcados. Que dia 12, no feriado dia 12, nós vamos pra Look Friends. Eu adoro falar inglês mesmo, porque eu sou ótima no inglês, só que não, né? É o evento lá da Harley, tipo um rodeio, etc. Eu não vou contar muito não, porque, enfim, eu quero mostrar pra vocês nos próximos vídeos. Então, é esse evento que a gente vai em Sorocaba, né? E tem um outro, que é da hora demais, da conta, gente, isso nem nós vamos. Como é que... Eu tô em choque até agora, mas tá tudo bem. E o outro evento que tem em outubro... Começou assim, tava eu, né, vou chegando do trabalho, tudo cansado, agoniado, né, que esse perrengue que passa um dia inteiro, enfim, nossa, cansada mesmo, querendo só minha cama, mais nada. Aí, de repente, eu olho assim meu celular, tocando, ué, Rafa me ligando, como assim? Geralmente a gente conversa só no WhatsApp pra ligar, porque aconteceu alguma coisa, né? Aí ele virou pra mim e falou assim, Gi, olha teu WhatsApp agora que eu acabei de te mandar um vídeo pra você ver. Olha lá e me fala se você quer ir ou não quer ir. E eu tenho certeza que você vai querer ir. Eu falei, opa, peraí, parei tudo que eu tava fazendo e fui ver o vídeo. Aí eu vejo o vídeo, eu fico chocada com o vídeo, etc. Enfim. Aí eu vi o vídeo, falei, caraca, mano, vou ter que ir nesse trem, com que dinheiro? Não sei, né, só sei que eu dei um jeito e tô indo. Só sei que eu dei um jeito, ajeitei ali um pouquinho aqui, vendi uns trem meu aí, falei, se eu tenho que ir nesse evento, eu tenho que ir lá experimentar essas motos. Conforme o Rafa já falou no outro vídeo, é mais de 40 motos que você pode escolher. Tem 40 motos. E você pode escolher 4. Então, eu escolhi 4. Mas, né, eu tenho um estilo. O Rafa tem outro estilo. Tem outro amigo nosso que também vai. Tem um outro estilo ainda. Então, eu escolhi. Agora, senta que lá vem pancada. Então, como a gente podia escolher só 4 motos, eu fui nas que eu já tinha vontade de experimentar. Então, eu escolhi a BMW G310GS.
escolhi também a Tiger 800. A Ducati Multistrada Enduro edição limitada, essa que eu quero muito conhecer. E o segredo da Honda. Só que assim, eu não pesquisei, não cogitei nenhuma moto da Honda que eles possam levar. Então eu quero chegar lá e realmente ser uma surpresa. Então eu não fiquei preocupado com isso não. E eu nem vou preocupar com isso. Então deixa pra quando eu chegar lá e ver o que que tá rolando, qual que é a moto que eles vão apresentar pra nós lá pra avaliação. Então só sei que tá tudo certo. Nós vamos, se Deus quiser, já combinamos de ir, tudo bonitinho, encontrar lá em Jundiaí, que é perto. E aí a gente vai, no sábado de manhã, fazer o teste da moto do ano da revista Duas Rodas. Cara, eu não tô nem acreditando nisso. Se fossem 5 anos atrás, eu estaria tipo, que é isso? O que é Duas Rodas mesmo? O que é moto? Que liberdade, senhor! Não estaria sabendo o que é. Mas tamo aí, tamo junto a nós. Se curtiu o vídeo, deixa o like. Se não curtiu, comenta. Muito importante sobre isso. E a gente se vê nos próximos vídeos. E não segura essa bomba aí, viu, gente? Ó, look, friends. Eu não vou rodar 4.000 km igual o Rafa, porque ele vai fazer outras viagens aí, mas eu já rodei bastante também esse segundo semestre, e o meu dinheiro tá ficando, ó, curtinho. Então eu só vou em Sorocaba, eu vou pra Tuiuti, depois eu vou pro Posto de Caldas e não sei mais pra onde que eu vou não, cara. Eu sei que o destino a Deus pertence e tamo aí pra rodar. Se Deus quiser, ainda vamos rodar bastante ainda esse ano. Beijo, tchau pra vocês e a rock and roll. Olha o funk. Gente, meus vizinhos são ótimos. São os melhores, olha esse cabelo. São os melhores que existem. E aí, galera? Tudo chique? No último, até no finalzinho? Ou dá mais ou menos? Eu espero que esteja tudo ok. E hoje eu tô aqui no meu estúdio, digamos assim. Eita, minha Ramona caiu. Querendo matar uns 30 caboclinhos que tem aqui. Que é o vizinho que fica jogando bola, passando correndo aqui na minha casa, mas tá tudo certo. Eu vou matar essas peixes.